Cezinha no gol. Cezinha, hein? Sensacional, hein? Aí, Cezinha. Chegou, hein?
Brasil? Vou, lógico. Vai. Você que, tava no... você que tomou o gol, né? Fui eu. Bom, você catou tudo no outro, agora você me frango. Não, agora, não, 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 lá, não, não fez assim, ó. Não, não, foi, não foi. Foi. Mas deram gol, né? Deram. Pô. Não sei porquê, mas não quero vi. Nem metade da bola jogou. E você não vai jogar hoje? Eu joguei no sub maior. Ah, então. Eles não deixaram essa sub. Nem o que? Você tá no sub 11 já? Era pra ter jogado com eles. Vai, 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 vai.
gol!